Veja logo mais no SBT Brasil. Neymar presta depoimento em São Paulo sobre acusação de agressão e estupro. Parecer da reforma da Previdência exclui estados e municípios, a capitalização e a redução no benefício para idosos carentes. A economia será menor do que a prevista pelo governo. Astro do beisebol sofre tentativa de assassinato na República Dominicana. Na Copa Feminina, o Brasil perde de virada para a Austrália. E eu espero você. Isso.